Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. E no vídeo de hoje eu trouxe uma casa moderna, aconchegante, simples, e cara, não, assim, eu pensei em fazer uma casa pra uma família inteira e tal, mas o espaço não deu e eu queria muito testar. Eu vou contar do início, como que eu pensei, assim, como que eu tive a ideia de fazer essa casa. Eu tava testando, gente, eu nem ia construir não, tá? Nem ia fazer essa casa não, mas eu tava testando como que seria uma casa, assim, entre duas montanhas. Montanhas pequenas mesmo, né? Como vocês estão vendo aí. E isso era uma dúvida que vocês tinham. Então eu tava tentando, eu tava tentando construir essa casa no meio das duas montanhas pra eu poder responder pra vocês em algum vídeo aí que dava certo ou que não dava certo e tal. E eu comecei a gostar da casa. Eu comecei a gostar, então eu comecei a gravar, né? Quer dizer, eu parei de fazer o que eu tava fazendo e comecei do zero gravando. Então ficou essa casa que vocês estão vendo. Eu não ia postar nem nada, eu ia postar outra coisa, mas eu gostei tanto dela que eu resolvi compartilhar ela com vocês, tá? Bom, então essa casa, ela... Então no início eu pensei em fazer uma casa pra uma família grande e tal. Ah, vai ter tantos quartos, tanto que vocês vão ver eu dividindo quartos aí na parte de cima da casa e tudo, sim, né, pra uma família. Só que depois eu vi que os quartos iam ficar muito pequenos, eu não ia conseguir de jeito nenhum colocar uma família inteira dentro dessa casa. Então só ficou um quarto, tá? Mas ficou um quarto bem grande, né? Bem espaçoso. Então, o que é que vocês podem fazer? Vocês podem transformar esses... aquela parte ali do telhado, né? Que nem a casa campestre que eu fiz. Então vocês podem transformar ali num quarto também, se vocês quiserem. Se vocês não quiserem, pode transformar no escritório e tal. Mas já tem um escritóriozinho na parte de baixo, no cômodo de baixo, né, da casa. Então já vocês vão ver direitinho. Aí, eu acho que eu ainda tava meio assim... Enfim, esse vídeo era pra ter saído ontem, né, gente? Vocês sabem que a agenda do canal é assim, segunda, quarta e sexta construção. Então, eu tive que atrasar porque eu não consegui construir nada, né? No domingo eu tava ocupado, né? Teve comemoração, dia das mães, essas coisas, a gente fica um pouquinho ocupado, né? E ontem, na segunda-feira, eu fui chamado lá na faculdade pra levar uma documentação, essas coisas assim. Vocês sabem como é que é, né? Então eu tive que ir, passei o dia lá. É muito longe daqui da minha casa, mais ou menos uma hora e meia daqui pra lá. Então eu fui, ainda resolvi isso, depois ainda passei em outro lugar. Quando cheguei em casa eu tava simplesmente acabado, morto mesmo. Aí não deu pra eu narrar, nem postar e nem nada, né? Infelizmente. Mas a gente já atrasou de novo, gente. Atrasamos mais uma vez, mas vai seguindo a ordem. Hoje construção, amanhã série, né? Tá. Vou tentar gravar todos os episódios da série até o final. Até o final de semana, tá? Todos os episódios, até acabar também a série, porque eu quero começar a construir, fazer a nova construção da nova temporada. Então é muita coisa assim, né, pra eu fazer. E sábado já tem aula, né, e eu vou ter que me ausentar no sábado, mas eu vou tentar deixar tudo organizado aqui, tá, no canal, pra vocês não ficarem sem vídeo nos dias que eu estiver fora, pelo amor de... Bom, então agora eu vou começar a dividir os cômodos por dentro da casa. Como era uma casa meio teste, ó, vocês estão vendo que é só um quadradão. Fiz só um quadrado mesmo. Não tinha assim, eu não tinha uma noção de divisão de cômodos. Aí depois que eu resolvi gravar, foi que eu, não, bora dividir isso aqui direitinho, bora fazer isso aqui certo pra ficar uma coisa legal, né? Então, ó, dois quartos ali, mas ia ficar dois quartos muito apertados, gente. Vocês vão me entender quando vocês verem, viu? Aí eu vou abrir, vou fazer tipo um quarto só grande e bonito, né? Mas como eu falei, ó, tem outras partes aí da casa que vocês podem transformar, né? Que vocês podem deixar fazer um quarto, né? Caso a família cresça, caso vocês, sei lá, adotem ou tenham um filhinho no The Sims, né? Enfim. Agora vamos começar a colocar a mobília da casa. Bom, então essa casa tem um quarto só, como eu falei pra vocês, e tem dois banheiros. Que é esse banheiro aí da parte de baixo e o banheiro lá de cima. Eu pesquisei alguns banheiros, alguns cômodos contemporâneos, tá? Que é o moderno. E vou tentar colocar aqui nessa construção. Um pouquinho diferente, né? Pouca coisa mesmo. E pra isso eu tive que usar muitos pacotes, né, gente? Vocês sempre me perguntam quais pacotes eu uso. Gente, eu não faço ideia, eu só pego e vou colocando. A não ser que eu tenha uma, assim... Por exemplo, eu vou fazer uma casa com jogo base. Aí sim, eu vou filtrar só pelo base, vou pegar só itens do base. Agora, quando eu não tenho uma ideia de quais conteúdos eu vou usar, eu só faço pegar. Eu não sei, realmente não sei. O que ficar melhor naquele cômodo, naquele ambiente ali, eu vou e uso. Na Romena, assim que eu faço, tá? Então, não tem como eu saber. Pelo Try Importer, né? Dá pra eu saber mais ou menos. Só que uma vez, ele me deu uma informação errada sobre a quantidade de pacotes e quais eu usei. Então, eu não confiei mais usar.
Mas faz tempo, pode ser que agora, né, com todas as atualizações que teve, ele possa me dizer quais são os pacotes certinho que eu usei. Mas por enquanto eu acho melhor não dizer, vai que tem algum errado, né, e o pessoal baixar e ficar faltando coisa, e, enfim. Bom, então eu fiz uma sala de estar bem pequena ali do lado do escritório. Fiz o escritório, como vocês viram, né, bem no cantinho. Depois eu fiz essa sala de estar bem pequena. E agora eu vou fazer uma mini sala de TV. Não ia fazer, mas eu achei que esse ambiente todinho para uma cozinha, uma sala de jantar, ia ficar muito grande. Então, eu resolvi só fazer esse espaço aí da sala de TV e eu achei um espaço bem legal. Lembra muito espaços de apartamento, gente. Lembra demais. Eu tava pesquisando alguns cômodos e veio um parecido com esse que eu tô fazendo agora. E, tipo, eu amei mesmo. Então, os Sims vão poder usar essa sala de TV. Não é nem uma sala de TV, é só um pedaço pra assistir TV, né? Vão poder usar tranquilamente, de boa, já testei. Falando nisso, tá tudo testado, tá? Já coloquei assim pra sentar em todas essas cadeiras aí, em tudo, e tá tudo ok, não se preocupem aí, não vai ter nenhum problema. A única coisa que eu peço mais uma vez, ative o Movie Objects, tá bom? Ative o Movie Objects que vai dar certo. Bom, então, praticamente já terminei, né? Aí já coloquei... Ah, não, tô só colocando alguns detalhezinhos ali, pronto, besteira. Agora vamos pra cozinha. A cozinha foi uma coisa meio complicada, né, gente? Eu não queria fazer uma cozinha parecida com todas as outras cozinhas, já que não foi uma casa planejada, e eu também não queria fazer uma cozinha muito diferente, né, muito, sei lá. Então foi uma coisa que eu achei um pouquinho complicada, mas que deu certo no final, tá? Eu sempre quero fazer esse cômodo segurando a geladeira dentro, né, sempre, mas nunca dá certo. Nunca, fica feio. Eu acho que não fica nem feio a questão da geladeira tá dentro disso, né? É o que eu sempre vejo nas revistas que eu tenho, né? De designers. Então em toda construção eu fico testando pra ver se dá certo, porque eu acho muito bonito nas revistas. Mas no The Sims fica bugado. Fica completamente bugado a iluminação. Fica meio amarelado. Uma parte fica escura, outra parte fica amarela, outra parte fica branca. Então, não dá nem pra gente usar ideias novas, né? Aí é o jeito esperar mesmo itens novos de cozinha que não vem há mais de um ano, né? Então, enfim, nova semana, tá começando uma nova semana agora. Vamos ver se vem mais novidades, né? Toda vez que o meu Discord vibra, que é uma mensagem do The Sims, que a gente tem um Discord de Game Changers, né? Que os singurus conversam com a gente e tal. Toda vez que vibra, eu penso que é alguma novidade, alguma coisa, né, porque Strangerville foi do mesmo jeito, então, enfim, eu não posso estar contando isso não, né, mas vocês guardam o segredo. Já tô terminando a cozinha tá praticamente toda terminada, mudei um pouquinho da cor e a intensidade das luzes pra não ficar uma coisa muito forte em cima dessa bancada que é muito branca, né, então se você colocar uma luz muito forte vai acabar sendo muito, sei lá... Vai estragar a vista de vocês, né? Então, agora eu acho que nós vamos pra parte de cima. Aí, ó, já abri. Não ia caber nenhuma cama direito, gente, do outro lado. Ia ficar muito apertado mesmo. Não ia ser digno de uma cama, de um quarto, né, maravilhoso, né? E eu queria que fosse um pouco diferente também. Então, aí vai ficar só a cama, aquela mesinha. Vou colocar uns quadros ali do lado, né? Esses quadros que vieram na atualização do jogo base, viu? E do outro lado eu vou colocar o banheiro. O banheiro vai fingir que tá um pouco aberto, né? Vocês vão ver daqui a pouco como que eu vou fazer. E aí não vai ter nada demais mesmo. Só um pouco, moderno, né? Bom, gente, eu lembrei agora de falar uma coisa pra vocês a respeito do download das casas. Eu sei que tá aparecendo algumas propagandas aí quando vocês estão fazendo download pelo download externo, né? E essas propagandas, gente, não sou eu que tô colocando, não. É o site que eu coloco, que eu encurto o link, tá? E não é vírus, pelo amor de Deus, isso não é vírus. Eu recebo comentários a cada 10 minutos dizendo que eu tô passando vírus pro computador dos outros. Gente, quem me conhece sabe que eu não sou disso, né? Não sou disso, pelo amor de Deus, eu quero é ajudar vocês, eu não quero... Tanto que até download externo eu não posso colocar, mas mesmo assim eu coloco, tá? Mesmo assim eu coloco e entendo o lado de vocês, né? Quem usa meios alternativos, então eu nunca que eu faria isso, tá? Nunca, nunca mesmo. Já vi gente comentando no comentário de outras pessoas dizendo que é vírus, gente, não é. É só ter paciência, aparecem as propagandas, vocês fecham as propagandas, tá? Que é por essas propagandas que eu consigo pagar o meu microfone, que é esse microfone que eu tô usando aqui. Então é uma troca, é meio que um favor que vocês estão fazendo pra mim, né? E eu tô compartilhando as casas com vocês.
tá? É isso que acontece. Não é vírus, pelo amor de Deus. Mais uma vez eu falo. Porque eu sei, gente, eu já tive um vírus pesado em um computador. E eu não sabia, não conhecia muito sobre computadores. Até hoje eu não entendo muito bem, né? Sobre esse negócio de computador e tal. E na época eu sofri bastante com esse vírus. Bastante mesmo. Ele tava coletando as minhas informações na época do Orkut. Naquela época lá. Muito, muito tempo atrás. Então sofri muito e eu sei como que é chato esse negócio. E eu entendo também o medo de vocês, né? Mas não saiam falando de uma coisa que vocês não sabem, né? Se vocês não sabem, ó, fica quietinho, não fala nada. Pesquisa, bota no Google, que vai dar certo. Não se preocupem, não. Bom, então era só isso mesmo que eu queria falar a respeito do download externo. Eu espero que todo mundo veja esse vídeo, né? Todo mundo saiba que isso realmente é uma coisa do site. Não é só com o meu conteúdo. O conteúdo de todo mundo que coloca naquele site lá de propaganda, né? De anúncio. Então, está acontecendo, né? Quem baixa mods e CPs também tem que passar pelas propagandas. É isso. É isso. É só isso mesmo. E é isso também aqui na construção, porque já acabou. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, não perca mais nenhum vídeo. E até a próxima construção.